Magazine Obutier, 32 anos aqui na Rua Augusta. O médico dos calçados em geral e também do couro. Dá uma olhadinha aqui no meu amigo. Como é que é teu nome? Manuel. Manuel, tá fazendo o que aí? Tô fazendo uma bota sob encomenda. Uma bota sob encomenda? É, a cliente veio aqui, mediu. E você tá fazendo? Vai ficar como pronto essa aí? Com esse tipo de salto. Vai ficar com esse salto aí? Mais alto assim? Mais alto. E tá usando? Tá usando mais alto. Mas se não tivesse, também faz, né? Pode ser fora da moda, não tem problema, né? Olha, aqui loja da fábrica, tá? O Maurício tem 49 anos na profissão, né, Maurício? 49? Sim. 40? Começou pequenininho, começou uns 2, 3 anos, né, Maurício? Oui? Maurício é francês. Oui, monsieur? 2 anos. 2 anos. Te mostrar aqui alguns exemplos do que eles têm aqui, tá? Por exemplo, ó, sapato masculino, esse que você tá vendo aqui de camurça, tá? 10 reais. Gostou? Loja de fábrica. Vem pra cá que tem mais. Dá licença, vem pra cá, Maurício. Vem pra cá, ó. Aqui, ó. Mocassim feminino. Qualquer um desses, 18 reais. Vou te mostrar aqui, vem pra cá, ó. Sapatilha em camurça ou Keds, 7 reais, tá? Todos os tamanhos. Aqui, vamos aqui, ó. Mais sapato feminino, tá? Vários modelos, qualquer um desses, 19 reais. E pra fechar, bota. Essa aqui, por exemplo, 35 reais. Se você quiser pro inverno com pele, também tem, tá? Quer um modelo mais extravagante? Mostra lá em cima, Tarzan. Vai lá. Dá uma olhada, tá? Em qualquer cor, em qualquer tamanho. De segunda a sexta, das 8 às 18, no sábado, das 9 às 14. Domingo não abre. Na Rua Augusta, 1206, Cerqueira César. O telefone é 257-1525. Faz assim, Maurício. Vem.